Rapaziada, aí, tô nessa floresta aqui de bambu, cheia de bambu. Como é que tem bambu aqui? Isso aqui, rapaziada, eu brincava nisso aqui tudo. Aqui é onde eu nasci, rapaziada. Na verdade, eu não nasci aqui no meio desse bambuzal, né? Mas aqui eu sempre morei nesse sítio aqui. E hoje eu vou cortar um bambu aqui, rapaziada, porque eu tô preparando um galinheiro brabo lá em casa. Na verdade, eu vou começar a preparar, só que eu vou levar bambu. Só que vocês estão convidados a acompanhar essa trajetória comigo. Então se inscreve no meu canal, ativa o sininho e vem comigo. Vou começar a cortar bambu hoje. Vou ver se eu corto bastante bambu. Pego no trator e vou fazer uma cerca na casa de bambu. Então, rapaziada, fique de olho no meu perfil aí que sempre vai ter vídeo novo sobre isso. Pra cima, rapaziada.